Como eu estava falando, ontem eu reclamei, não foi? Que a chuva tinha sido pouca. Ontem foi só 35. Olha o rombo. Mas já vieram aqui, abriram, acho que isso foi de noite. Depois da chuva passou alguém aqui, ó. É ligado à prefeitura. E fizeram esse trabalho aqui à noite para escoar a água, porque a pista estava toda coberta de água. Tá lá a marca lá da água lá, ó. As areias lá, ó. Tudo fruto da engenharia. Tá certo? Acho ruim a gente publicar, pois que faça serviço direito, que não tem isso aqui não. Agora só tem uma coisa. Esse mesmo que está filmando isso aqui, quando tiver todo bonitinho, que fizeram, eu venho aqui filmar e parabenizar. Tá certo? Por enquanto não posso parabenizar não, porque isso aqui não era para acontecer. Aqui onde ele era para ter deixado um bueiro, ou uma manilha grossa para escoar água, não deixaram, mas pelo jeito agora vão botar, né? Tá certo? Eu estou fazendo uma crítica construtiva. Não é para derrubar ninguém não, é para levantar. Tá certo? Tá aqui, ó. Tá aqui, esse aqui é onde o povo passava fazendo caminhada, já não estão mais por dentro, tá vendo? Tudo por conta da água que descia ali pro Dr. Milton Pereira, não está mais descendo, porque tá para a entrada lá. Eu falei isso pro Gilvan, mas entrou no ouvido, saiu no outro. Estamos aí, pessoal.